A Índia, um enigma milenar, nos encanta com sua rica história e cultura. Mas, por trás dessa fascinante fachada, esconde-se uma realidade que nos desafia a refletir: a coexistência entre a beleza e a sujeira. Você já imaginou como a poluição pode afetar a vida de milhões de pessoas em um país tão vibrante? Neste vídeo, vamos desvendar os contrastes da Índia, desde a espiritualidade ancestral até os desafios da modernidade. Mergulharemos nas profundezas do rio Ganges, um rio sagrado e, ao mesmo tempo, um dos mais poluídos do mundo. E vamos explorar como um país que almeja se tornar uma potência tecnológica ainda enfrenta problemas básicos de saneamento. Junte-se a nós nesta jornada para entender as raízes desse problema e buscar soluções para um futuro mais limpo e sustentável. A Índia, um subcontinente vibrante, é um país de contrastes impressionantes. Sua história, que se estende por milênios, é marcada por uma rica diversidade cultural, linguística e religiosa. Desde as antigas civilizações do Vale do Indo, a Índia tem sido um centro de comércio e cultura, atraindo povos de diversas partes do mundo. A independência da Índia, em 1947, foi um marco fundamental na história do país. Liderada por Mahatma Gandhi, o movimento pela independência utilizou a não-violência e a desobediência civil como armas principais. Gandhi inspirou milhões de indianos a se unirem em busca da liberdade, tornando-se um símbolo mundial de paz e resistência pacífica. Com uma população de mais de 1 bilhão de pessoas, a Índia desempenha um papel crucial na economia global. O país é conhecido por sua rica história espiritual, com religiões como o hinduísmo, o islamismo e o budismo moldando a identidade nacional. A Índia também é uma potência tecnológica em ascensão, com um setor de tecnologia em constante crescimento. A Índia é um mosaico de culturas, com tradições que se estendem por milênios. Suas festas vibrantes, como o Diwali e o Holi, são celebrações da vida e da espiritualidade. Rituais e cerimônias religiosas fazem parte do dia a dia dos indianos, desde simples orações até complexos rituais de passagem. A vestimenta tradicional, como o sari para as mulheres e o dhoti para os homens, varia de região para região, refletindo a diversidade cultural do país. O sistema de castas, uma hierarquia social rígida, moldou a sociedade indiana por séculos. Embora tenha perdido força nos últimos tempos, ainda influencia as relações sociais e as oportunidades de muitos indianos. As castas superiores, como os brâmanes, tradicionalmente detinham os cargos mais importantes, enquanto as castas inferiores, como os dalits, que são conhecidos como os intocáveis e são marginalizados e discriminados, isso sempre gerou muita polêmica, principalmente nos países ocidentais. Cerca de 200 milhões de pessoas vivem como dalits e são condenados aos escalões mais baixos da sociedade. A arte e a arquitetura indianas são conhecidas por sua beleza e complexidade. Desde os antigos templos budistas de Ajanta e Ellora até o Taj Mahal, um dos monumentos mais famosos do mundo, e que é uma verdadeira declaração de amor do imperador mogol Shah Jahan à sua esposa Mumtaz Mahal. A história conta que Shah Jahan ficou tão devastado com a morte de sua esposa que decidiu construir um mausoléu digno de sua beleza e amor. O templo demorou 21 anos para ser construído e hoje é considerado uma das 7 maravilhas do mundo moderno e um patrimônio mundial da Unesco. A Índia, com sua rica história e cultura, enfrenta um dos maiores desafios demográficos do século XXI, a superpopulação. Tendo ultrapassado a China como o país mais populoso do mundo, a Índia lida com as consequências de um crescimento populacional acelerado que impacta significativamente seus recursos naturais, sua economia e a qualidade de vida de seus habitantes. Vários fatores contribuíram para esse crescimento populacional desenfreado. Entre eles, destacam-se a queda nas taxas de mortalidade, graças aos avanços na área da saúde, e as altas taxas de natalidade, influenciadas por fatores culturais, religiosos e econômicos. A preferência por filhos homens, casamentos arranjados entre crianças e adolescentes, especialmente entre meninas, e a falta de planejamento familiar são outros elementos que contribuem para o aumento da população. As consequências da superpopulação são diversas e complexas. A pressão sobre os recursos naturais, como água e terras cultiváveis, se intensifica, ameaçando a segurança alimentar e o meio ambiente. A urbanização acelerada, impulsionada pela busca por melhores oportunidades de trabalho em cidades, leva ao crescimento desordenado,
com problemas como favelas, congestionamentos e falta de infraestrutura. O Rio Ganges, um dos rios mais sagrados do mundo, desempenha um papel central na cultura e religião indianas. Para os hindus, o Ganges é mais do que apenas um curso d'água. Ele é considerado uma deusa, Ganga, e suas águas possuem o poder de purificar os pecados e conceder a salvação. Milhões de peregrinos visitam o rio anualmente para se banhar em suas águas sagradas, realizar rituais e cremar seus entes queridos. A importância cultural do Ganges se estende além da religião. O rio é uma fonte vital para milhões de pessoas, fornecendo água para a agricultura, indústria e consumo doméstico. Além disso, o Ganges é um importante eixo de transporte e comércio, conectando diversas cidades indianas. Ao longo de sua história, o rio tem sido testemunha de civilizações antigas e tem sido celebrado em inúmeras obras de arte e literatura. No entanto, a importância religiosa e cultural do Ganges coexiste com um grave problema ambiental: a poluição. Milhares de toneladas de esgoto doméstico, resíduos industriais e dejetos de animais são despejados no rio diariamente, contaminando suas águas e colocando em risco a saúde de milhões de pessoas. As práticas religiosas, como a cremação de corpos nas margens do rio e o lançamento de oferendas nas águas, também contribuem para a poluição. O rio Ganges é apenas um dos desafios indianos. A limpeza urbana também é um grande problema. A percepção de que a Índia é um país sujo é comum, e essa imagem está associada a diversos fatores complexos, que vão além da falta de conscientização individual. Historicamente, a Índia tem enfrentado dificuldades em implementar políticas eficazes de saneamento básico. A combinação de uma população numerosa, rápido crescimento urbano e desigualdades sociais torna a tarefa de garantir a limpeza urbana ainda mais complexa. Fatores culturais e sociais também desempenham um papel importante, como a prática de defecar ao ar livre, que é mais comum em áreas rurais e em algumas comunidades urbanas. A falta de infraestrutura adequada, como sistemas de coleta de lixo e tratamento de esgoto, agrava o problema. Além disso, a falta de educação e conscientização sobre a importância da higiene e do saneamento básico contribui para a persistência de hábitos insalubres. A questão da limpeza na Índia está intrinsecamente ligada a outros desafios, como a pobreza, a desigualdade social e a falta de acesso a serviços básicos. Após explorarmos os desafios da Índia, como a superpopulação, a poluição e a questão da limpeza, vamos agora mergulhar em um aspecto mais leve e vibrante da cultura indiana: o cinema. Bollywood, que vem da mistura do nome da cidade de Bombay, atual Mumbai, e Hollywood, é a indústria cinematográfica indiana e uma das maiores do mundo. Com musicais exuberantes, histórias de amor grandiosas e coreografias elaboradas, Bollywood conquistou o coração de milhões de espectadores ao redor do globo. Mas o que torna Bollywood tão especial e lucrativo? A resposta está em sua capacidade de conectar com o público de forma única. Os filmes de Bollywood são como grandes espetáculos, repletos de emoção, drama e romance. As canções e danças, muitas vezes extravagantes, são marcas registradas do cinema indiano e ajudam a criar uma conexão profunda com o público. Os laboratórios indianos estão conquistando o mercado mundial com seus medicamentos genéricos. A Índia é hoje um dos maiores produtores de medicamentos genéricos do mundo. Essa posição de destaque se deve a diversos fatores, como a mão de obra qualificada, a infraestrutura industrial e, principalmente, a política governamental que incentiva a produção de medicamentos a preços acessíveis. Graças a essa indústria, milhões de pessoas em todo o mundo têm acesso a tratamentos essenciais a custos muito mais baixos do que os oferecidos pelas grandes farmacêuticas. A indústria farmacêutica indiana tem desempenhado um papel crucial na melhoria do acesso a medicamentos em países em desenvolvimento. Ao produzir genéricos de alta qualidade a preços competitivos, a Índia contribui para reduzir as desigualdades em saúde global. Durante a pandemia, por exemplo, o país se tornou um dos principais fornecedores de vacinas para diversas nações, demonstrando sua importância estratégica no cenário mundial da saúde. No entanto, como toda moeda tem dois lados, a indústria farmacêutica indiana também enfrenta desafios e controvérsias. Um dos principais problemas é a preocupação com a qualidade dos medicamentos produzidos, especialmente em laboratórios menores e menos regulamentados, além da quebra de patentes de remédios de grandes marcas que acusam a Índia de se apropriar de suas propriedades intelectuais.
Apesar de ainda enfrentar problemas básicos como saneamento, a Índia tem se destacado nos últimos anos como um dos centros mais dinâmicos de inovação tecnológica do mundo. A ascensão da Índia como uma potência tecnológica tem sido impulsionada por diversos fatores, incluindo uma população jovem com acesso à educação de qualidade, um ambiente de negócios favorável e um forte apoio do governo. A indústria tecnológica indiana tem experimentado um crescimento exponencial, impulsionado principalmente pelo setor de serviços, que inclui desenvolvimento de software, consultoria e terceirização de processos de negócios. Cidades como Bangalore, Hyderabad e Pune se tornaram verdadeiros polos tecnológicos, atraindo grandes empresas multinacionais e startups inovadoras. A Índia é hoje um dos principais destinos para a terceirização de serviços de tecnologia da informação, competindo com países como a China e as Filipinas. A Índia, em um curto período, transformou-se em uma das principais potências espaciais do mundo. Essa ascensão meteórica é resultado de uma combinação de fatores estratégicos, investimentos significativos e conquistas tecnológicas impressionantes. A Índia está investindo pesadamente em pesquisa e desenvolvimento espacial, ficando atrás apenas dos Estados Unidos e da China em termos de investimento nesse setor. Essa dedicação à pesquisa permite que o país desenvolva tecnologias cada vez mais sofisticadas, permitindo missões mais complexas e ambiciosas. Uma das marcas registradas do programa espacial indiano é a sua ênfase em missões ambiciosas e de alto risco. Em 2018, a Índia quebrou um recorde mundial ao lançar 104 satélites de uma única vez, demonstrando sua capacidade de realizar missões complexas e em grande escala. Além disso, em 2014, a Índia se tornou o primeiro país a colocar com sucesso um satélite na órbita de Marte em sua primeira tentativa, uma conquista que colocou o país no mapa da exploração espacial. Mais recentemente, em 2023, a missão Chandrayaan 3 culminou com um pouso bem-sucedido na Lua, consolidando ainda mais a posição da Índia como uma potência espacial. A Índia é um país de contrastes, desde seus problemas de saneamento básico até a exploração espacial. Se você gostou de nossa viagem, te convido a se inscrever em nosso canal para não perder nenhum vídeo que lançarmos por aqui. E se você gostou desse vídeo, nos ajude deixando um like. Muito obrigada por me fazer companhia até aqui e nos vemos em nossa próxima viagem.